Não imaginávamos o tamanho dessa parceria tão importante para Londrina, num tempo de tanta crise, dificuldades administrativas, o prefeito tomando as decisões corretas, mas as obras na cidade de Londrina não pararam, graças à parceria entre Londrina, o governo do estado, e especialmente a você, Ratinho Júnior, que tem olhado com um carinho especial para a nossa cidade. As pessoas estão vendo a melhoria e a qualidade da gestão do Alexandre com recursos escassos que tem que vir do governo do estado, mas ser bem gastado, e a cidade de Londrina tem reconhecido isso, haja vista a aprovação do governo do prefeito Alexandre Kireff. Muito obrigado pela presença da imprensa, né, da equipe do prefeito Kireff, cumprimentando o prefeito, cumprimentar toda a sua equipe, cumprimentando o vereador Júnior, líder do governo, cumprimentar o tio Douglas, vereador, cumprimentar o deputado Guto Silva, que nos acompanha numa agenda que a gente estava em Pato Branco e agora rodando a região norte do estado, cumprimentando o deputado Cobra e o deputado Thiago Amaral, que foram os dois deputados que ajudaram na elaboração, na intermediação desses recursos com a cidade de Londrina e o governo do estado. Esse dinheiro que nós estamos liberando, que na verdade não é liberação, mas na verdade é a ordem de serviço para que se comece a obra já, faz parte de um pacote de investimento do governo do estado, através da Secretaria de Desenvolvimento Urbano, para o município de Londrina. É importante nós lembrarmos que Londrina ficou, por um grande período no passado, patinando na questão do desenvolvimento, de investimentos, e quando, depois do trabalho do prefeito Kireff, juntamente com o governador Beto Richa, com o nosso trabalho na Secretaria de Desenvolvimento Urbano, nós começamos a planejar uma série de investimentos para que a gente pudesse fazer com que Londrina voltasse a ter a competitividade do tamanho dela, né? Comparada aos outros grandes municípios do Brasil, as grandes cidades do Brasil. Então nós fizemos um trabalho que era a desapropriação do entorno do aeroporto, foi repassado 30 milhões, que está sendo feito agora, finalizando, né, por etapas, essa desapropriação, 30 milhões através da Secretaria de Desenvolvimento Urbano, 12 milhões para pavimentação, que essa é a parte final desses 12 milhões, esse cronograma. Fizemos 10 milhões para a modernização do parque de máquinas da Prefeitura, que estava sucateado, e hoje o parque de máquinas da Prefeitura de Londrina é um dos mais modernos do estado do Paraná. Enfim, então fomos pontuando uma série de obras importantes, o caso da Samuel Quinte, que é a avenida comercial mais extensa do Paraná, né? E ali tem um potencial econômico de geração de emprego para a cidade, para aquela região, muito importante, e ali vai se tornar uma avenida muito bonita, a partir do momento que agora as obras estão em 41%, né, Mônica? A hora que se tornar, tirar aqueles postos do meio, fazer a ciclovia com calçada para acessibilidade, então nós temos pontuado obras importantes para a cidade. Isso através de uma grande parceria com o município, com a cidade de Londrina e o governo do estado. Essa é a nossa preocupação. O ano passado nós batemos o recorde, o prefeito Kireff, de repasse para os municípios do Paraná, da história da Secretaria de Desenvolvimento Urbano, 289 milhões de reais foram repassados para os municípios, e nós agora queremos já programar para o ano que vem, já estamos fazendo uma programação, fechando uma parceria com o BID, no valor de 50 milhões de dólares. A gente só espera agora que o presidente Temer, assim que se organizar essa questão de discussão de impeachment, enfim, possa assinar através da Secretaria de Tesouro Nacional esse repasse para a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, para que a gente possa distribuir esse recurso para os municípios do Paraná. A gente acredita que vai chegar em 300, 350 milhões de recursos disponível para os nossos municípios. Então, Londrina é uma cidade importante e estratégica para o desenvolvimento do estado do Paraná. Então, nós temos que, de alguma maneira, contribuir para que ela, para que a gente possa levar a qualidade de vida através da prefeitura, prestando um bom serviço para o cidadão e, acima de tudo, fazendo com que Londrina preste um bom serviço para o desenvolvimento do estado do Paraná. Então, meus cumprimentos, meu agradecimento aos deputados Thiago Amaral, deputado Cobra, que são os deputados que representam Londrina e região e que intermediaram esse recurso. Aos nossos vereadores, levem o nosso abraço, porque se não é a Câmara, nós não temos autorização para repassar esse recurso. E a você, prefeito Kireff, que tem mostrado a capacidade. E diz um ditado que o bom gestor a gente conhece na crise, né? Porque quando está em época normal, com recurso normal, aí qualquer um mediano pode ser um bom gestor. Mas na crise a gente conhece o talento de um bom gestor. E você tem provado isso, e isso é prova
da aprovação que você tem perante a população. Parabéns, a gente está à disposição através do Governo do Estado e da Secretaria de Desenvolvimento Urbano. Muito obrigado. Obrigada pelas palavras. Esse negócio da crise, eu preferia não ser conhecido, então. Tá? Passar em branco, porque pensa numa crise, pessoal. O negócio, né, a gente em 2013, né, difícil enfrentar aquela confusão que a gente pegou a prefeitura. Em 2014, a gente começa a organizar a casa, daí vem 2015 arrebentando tudo, inflação, recessão, 2016, mais inflação, mais recessão, não está fácil. Mas a gente está enfrentando aí uma equipe muito focada, viu? O Ratinho, a gente tem um secretariado realmente comprometido em fazer bem feito e criar soluções, por mais inusitados que sejam os desafios, mais surpreendentes e desafiadores que esses obstáculos que se apresentam mesmo, né? Exijam, né, para serem superados por parte da nossa equipe. E hoje é um dia de superação, né? Na verdade, a gente conclui um projeto lá de 2014, feito junto à Secretaria de Desenvolvimento Urbano, liderada por você, coordenada por você, e que previa uma série de etapas, né, e de projetos que envolveram três grandes projetos de pavimentação asfáltica. Pessoal, o nível de detalhamento técnico desses projetos é muito elevado. Esses projetos não são aquele apenas que você joga massa asfáltica por cima, não. Tem uma série de intervenções, inclusive na área de drenagem urbana, de acessibilidade, e que exigem um refinamento técnico que a nossa Secretaria de Obras conseguiu, né, em parceria, inclusive, com a Mônica, né, da Fomento. Mônica, você é representante da Secretaria de Desenvolvimento Urbano. Do Paraná Cidades, eu confundo um pouco as denominações. É a mesma coisa. Eu me confundo um pouco. Enfim, numa parceria, um trabalho integrado para viabilizar, para que nós possamos realmente entregar um produto de qualidade extrema. Não é só um recap, não. É muito mais do que isso. E aí a minha felicidade ver a Rocio, né, que foi vencedora. Nós já acompanhamos o trabalho em outras obras aqui. E ela realmente é muito caprichosa na execução das obras. Então a gente fica muito feliz quando você vence a licitação e assume a responsabilidade de entregar um produto de qualidade para a população. Então nós verificamos que todo aquele conjunto desafiador de projetos, contratualização de financiamento, junto à aprovação na Câmara de Vereadores e, finalmente, processo de licitação, homologação e ordem de serviço, está sendo cumprido integralmente conforme nós planejamos em 2014. 150 quilômetros, mais ou menos, de recapeamento, em quase 80 bairros. Em quase 80 bairros. 150 quilômetros dá para ir daqui até Mauá da Serra e voltar. Agradecer a presença de todos aqui presentes, ao secretariado, à imprensa, enfim, celebrar esse dia tão importante para a nossa cidade, por mais uma etapa conquistada e mais um benefício direto à qualidade de vida da nossa população. Muito obrigado, Ratinho. Obrigado, muito obrigado a todos os presentes. E, Timo, obrigado. Posso falar?